sobre masturbação, que ele se masturba muito, como que faz para parar? A massagem tântrica, ela ajuda muito quem tem compulsão por masturbação, tá? Porque a masturbação, a gente tá na mente, né? É um prazer psicogênico, é um prazer mental. Você vai se masturbar, você precisa pensar em situações, ver imagem, ver vídeos. Então você tá se excitando na sua mente e o seu corpo não tá sentindo muito, tá? A excitação tá muito na mente. A massagem tântrica, ela estimula tanto o corpo, é uma experiência de sentir tão profunda, que chega um momento que a mente silencia, porque você está sentindo muita coisa muito intenso. E daí, como a sua mente ela vai silenciando e o seu corpo vai ganhando força, vai ganhando potencial para o prazer, acaba perdendo sentido a masturbação. E daí você acaba diminuindo consideravelmente, de forma natural, essa compulsão por masturbação. Então, receba a massagem tântrica, tá?